Bom dia a todos. Inicialmente quero agradecer ao Dr. Nuridin e ao Instituto Declatra o convite que recebi para estar aqui com vocês. É uma honra para mim participar desse debate junto com os advogados aqui presentes. E realmente é um momento de reflexão importante que nós temos, porque, como todos sabem, essa reforma ela tem um sentido bem claro. Eu digo que ela foi feita do empresário, pelo empresário e para o empresário. Uma reforma que, inquestionavelmente, veio desconstruir dois princípios básicos do direito e do processo de trabalho. No direito do trabalho, é uma tentativa de desconstrução do princípio do contrato realidade, do princípio da proteção do empregado. E no processo do trabalho, claramente, a reforma veio para restringir o acesso do trabalhador à justiça do trabalho. Eu vou me concentrar mais na primeira parte, né, porque foi assim dividido o tema aqui na mesa, e abordarei algumas questões que mais preocupam, especialmente o Ministério Público, porque essas questões facilitam possíveis fraudes. Muitas pessoas estão achando que a reforma liberou geral, não é? Você pode contratar autônomo, pode terceirizar tudo, pode pagar salário só como prêmio. E nós acreditamos que não é bem assim. Não é? A lei foi alterada, mas os princípios do direito do trabalho continuam em vigor. Por sorte, eles não mexeram no artigo 9º da CLT. Não é? O artigo 9º continua aí. O artigo 3º também. Então, eu acredito que nós, operadores do direito, temos um papel muito importante agora, né? Porque uma coisa é a lei tal como concebida pelo legislador, a outra é a lei tal como vivida e interpretada e aplicada não apenas pelos operadores do direito, mas pelos atores sociais, né? Os sindicatos e os trabalhadores terão um papel muito importante nesse momento. Eu ontem fiz uma palestra também na OAB do Paraná, aqui, a doutora Cleusa estava lá, e eu dizia que quando eu comecei a advogar, aqui no Paraná, uma coisa que me surpreendia muito era como o trabalhador conhece o direito do trabalho. Você vai conversar com o trabalhador, ele sabe os seus direitos. E o conhecimento que o trabalhador tem do direito é porque nós tínhamos um direito de trabalho estável. Ou seja, um direito de trabalho que já tem 70 anos. Uma CLT que, com todos os seus vícios de origem corporativista, né, do Vargas, enfim. Mas era uma lei que atravessou várias constituições. E o trabalhador, ele sabe os seus direitos. Então, é importante que o trabalhador também agora perceba, através do seu sindicato, né, que esses direitos estão realmente ameaçados. E eu acredito que nem tudo que está aí na reforma vai ser implementado assim tão facilmente, porque haverá resistência, né? Haverá resistência dos trabalhadores, haverá resistência dos sindicatos e também dos advogados e operadores jurídicos. Então, o nosso papel, é claro, dentro das possibilidades hermenêuticas que a lei tem, tentar preservar o espírito do direito do trabalho, que é o de proteção ao trabalhador. Então, eu vou tocar aqui alguns pontos para que nós possamos refletir sobre o que é possível fazer diante dessa avassaladora onda, não é, de desconstrução do contrato realidade. Bom, o primeiro tópico que eu gostaria de abordar com vocês é a questão do trabalho autônomo. O trabalho autônomo teve uma alteração no artigo 442, que diz o seguinte: a contratação do autônomo, cumpridas todas as formalidades legais. Vejam bem que aqui nós já percebemos a maldade, não é? Quando se coloca cumpridas todas as formalidades, já está querendo se dizer o seguinte: olha, não vale a realidade. Isso é para destruir o que sempre existiu, que é o contrato e a realidade. Ele está querendo dizer assim: se estiver formalmente correto o contrato, com ou sem exclusividade, de forma contínua ou não, afasta a qualidade de empregado prevista no artigo 3º da CLT. Bom, uma interpretação literal e assodada desse dispositivo poderia levar à seguinte conclusão: no dia 13 de novembro, todos os empregados podem ser despedidos e, em substituição à carteira de trabalho, faça um contrato de prestação de serviços formalmente
bem elaborado, né, estabelecendo a exclusividade, a continuidade, e não se discute mais isso. Bom, seria catastrófico, né? Ou seja, não teria mais nenhum empregado. Mas eu acredito que não é bem assim. Porque, primeiro, a exclusividade nunca foi requisito da relação de emprego. Né? Então, a meu ver, essa questão da exclusividade é irrelevante. Porque o empregado ele pode ter mais de um emprego. Né? Sempre pode ter. Os trabalhadores que trabalham em jornada 12, 36 nos hospitais têm dois, às vezes três empregos. Outra, de forma contínua ou não. De fato, aqui pega um dos elementos do contrato de trabalho, que é a não eventualidade. Mas vejam, isso também não é nenhuma novidade, a rigor. Por quê? Nós sabemos que contratos de autônomo têm continuidade também. Não é essencialmente a continuidade que distingue o contrato do autônomo do contrato de trabalho. Vamos supor aqui, já que o microfone falhou, né, que o tribunal, ao invés de ter um servidor, né, ou se isso fosse uma empresa privada, ao invés de ter empregado para fazer a manutenção dos microfones, contratasse um autônomo. Ou seja, tem um contrato que dura um ano, é um contrato contínuo. Mas ele só vem aqui quando dá problema, ou vem fazer uma manutenção periódica. Ele não está aqui todo dia recebendo ordens. Né? Ele é autônomo, poderia até ter exclusividade aqui com esse contratante. O contrato é contínuo, porque ele pode ser chamado, mas não há subordinação jurídica. Ele não está aqui das 8 às 10. Ele vem só quando há um problema, ou vem fazer uma manutenção periódica. Então vejam que, a rigor, eu entendo que não muda absolutamente nada a distinção entre o empregado com vínculo... Chegou agora o... Mas ele tem vínculo, né? Se fosse... Obrigado. Inclusive você já estava até pensando em puni-lo por não estar aqui. Pode, eu estou brincando, evidentemente, né? Mas se fosse... Olha, você não compareceu hoje aqui, você está atrasado, né? Então não seria o autônomo. Bom, então eu acredito que não há qualquer alteração no contrato do trabalho autônomo em relação ao que é hoje, não é? Em relação ao que é hoje, isso não muda absolutamente nada. E, aliás, vejam que interessante, já se fez... Esse dispositivo está no 442B. Agora a CLT está cheia de A, B, C, né? Não sei se vocês recordam, há 15 ou 20 anos atrás, faz 94, né? Faz mais, 20 anos. Foi inserido um parágrafo único no 442, que era das cooperativas. Vocês recordam disso? Dizia exatamente a mesma coisa. Qualquer que seja o ramo da atividade da sociedade cooperativa, não existe vínculo de emprego entre ela e seus associados, nem entre esse e os tomadores. Né? Era praticamente a mesma coisa. Embora a redação seja diferente, mas o espírito era para dizer o quê? Olha, se for formalmente a cooperativa, se tiver tudo certinho, o cooperado está afiliado, associado, né? Essa discussão que tinha no judiciário, não há vínculo. Ora, eu pergunto a vocês, onde estão as cooperativas de trabalho? Desapareceram. Né? Por quê? Eles tentaram usar isso por uma fraude. Ou seja, eu, no Ministério Público, nós atacamos muito isso. Ficamos 8, 10 anos combatendo as cooperativas, né? E felizmente foi uma guerra vencida. Né? O TST, através da sua jurisprudência, salvo aqui e ali algumas exceções, mas rechaçou veementemente o mascaramento da relação de emprego através do contrato cooperado. Né? E, aliás, vejam, o cooperado ele nada mais é do que um trabalhador autônomo, não é? Para fins da própria legislação da cooperativa. Então, eu acredito, não é, que os tribunais vão igualmente rechaçar essa tentativa de afastar o contrato de realidade, porque, repito, o artigo 9º não foi alterado. Até não sei como que eles comeram essa bola. Fale alto. Né? Fale alto. É melhor, não, por favor. Eu achei que eles iam colocar lá, né? Mas desde que formalmente... Eles deixaram intacto o artigo 9º. Então, o artigo 9º ele é o artigo mais importante da CLT hoje. Né? É o artigo 9º que vai salvar a pátria. Bem, outra coisa, essa aqui realmente é, para mim, extremamente preocupante. Quitação extrajudicial do contrato de trabalho. Né? E vejam, isso aqui, aparentemente, embora seja um dispositivo de direito material, mas ele tem uma repercussão no processo. Claramente, que se retirar o trabalhador da justiça do trabalho. Como que nós vamos fazer isso? Aí, esse aqui foi um gênio do mal que fez mesmo, né? E foi bem feito.
É facultado, artigo 507B, é facultado a empregados e empregadores, na vigência ou não do contrato de trabalho, firmar o termo de quitação anual de obrigações trabalhistas perante o sindicato dos empregados da categoria. Parágrafo único. O termo discriminará as obrigações de dar e obrigações de fazer cumpridas mensalmente e dele constará a quitação anual dada pelo empregado, com eficácia liberatória das parcelas nele especificadas. Ou seja, chega lá no final do ano, né? O empregador vai dizer assim, ó, você quer receber o 13º salário? Estamos nessa crise, vamos ter que ir ao sindicato, né? Nós vamos pagar o 13º, mas você precisa aqui da quitação de tudo que nós pagamos nesse ano. Vai no sindicato, supostamente com assistência sindical, e vai dar a quitação. Eu tenho feito algumas palestras em sindicatos e estou falando abertamente. Não aceitem fazer essa quitação. Né? Porque isso aqui é um absurdo, uma aberração. Até porque vejam, né? O governo que patrocinou a reforma defendeu, é preciso fortalecer a negociação coletiva. Né? Vamos dar poder aos sindicatos negociados sobre o legislado. Que até a ideia em si não é ruim. Né? Mas eu pergunto a vocês, qual é a contrapartida disso? Né? Se é negociado, o sindicato ele vai dar algo para o empregador e vai receber uma vantagem em troca. Mas isso aqui, vejo, isso aqui contraria os próprios princípios constitucionais da autonomia negocial coletiva, né? E da obrigatoriedade da participação do sindicato. Como que o trabalhador ele vai dar algo para o patrão de quitação geral do contrato e ele não recebe nada em troca? Qual o sentido disso? Eu até brinquei ontem lá no meio e falei, quem que gosta de rasgar dinheiro? O trabalhador vai lá e diz, olha, eu tenho um passivo de horas extras para receber, eu vou aqui e dou a quitação. Tá bom, mas em troca do quê? Não, em troca de nada, você só vai dar a quitação aqui. E aqui tem uma coisa, eu sei que sindicatos fortes, né, representativos, não vão aceitar isso. Eu sei disso, né? Professores, bancários, petroleiros. Mas eu sempre penso nos terceirizados. Né? Aquele sindicato que o terceirizado não sabe qual é o nome do sindicato, não sabe onde fica o sindicato, não sabe quem é o presidente do sindicato. Ah, esse é um típico sindicato que nós temos no Brasil, lamentavelmente. É o sindicato que faz. Né? Eu vejo no Ministério Público, recebemos lá denúncias. Empresa não paga as verbas rescisórias, o sindicato parcela as verbas rescisórias em 10 vezes, com a chancela do sindicato. Se o sindicato já faz isso, imagine essa quitação geral. E aqui, vejam, tem uma coisa perversa, que eu acho que foi feito bem concatenado com esse dispositivo, que é o imposto sindical facultativo. Então, olha a jogada que eles pensaram, muito bem pensada. O empregado precisa agora concordar com o desconto do imposto sindical que reverte para esse sindicato. O que o sindicato vai fazer? Vai ser a moeda de troca com o empregador. O sindicato vai dizer, olha, para que mantenha o imposto sindical, nós temos que trazer os trabalhadores aqui. Né? Eles vão ter que concordar com o imposto sindical e vai ter que dar a quitação do contrato, senão o empregador não vai pagar 13º, não vai reconhecer os seus direitos. O sindicato vai convencer o trabalhador a dar essa quitação geral. Claro que essa situação é ilegal, né? E o Ministério Público vai atuar nisso, nós estamos muito preocupados com essas questões. Então é importante que os advogados, ao perceberem essa situação, façam representações, façam denúncias ao Ministério Público, para que nós possamos atuar. Eu não sei qual vai ser a dimensão que isso vai ganhar, se nós vamos dar conta, né, de investigar e de atuar. Mas é uma situação que me preocupa muito, né, porque essa quitação, aqui está dito, né, vai discriminar as obrigações. Mas como assim? Como que o empregador vai discriminar todas as obrigações do contrato de trabalho? Tudo que ele pagou de adicional noturno, hora extras, repouso remunerado, adicionais, ele vai levar um caminhão de recibos lá no sindicato para
mostrar para o trabalhador, olha, no mês de fevereiro você trabalhou tantas horas extras, recebeu, teria que ser assim a rigor. Né? Quem é que vai fazer isso? Não, o trabalhador, coitado, vai conferir mês a mês quantas horas extras ele fez, quantas horas extras ele recebeu, como foi o banco de horas, se foi compensado, não foi. Aliás, né, esse banco de horas tem uma coisa muito estranha, que diz o seguinte, a prestação de horas extras habituais não descaracteriza o acordo de compensação e o banco de horas. Então veja como que agora o acordo só vale para uma das partes. A reforma criou uma figura jurídica absolutamente inusitada, que é a seguinte, existe um acordo, né, que só vale para uma das partes. Ela retirou o caráter sinalagmático do negócio jurídico. Porque o empregador ele não é obrigado a cumprir o acordo. Se ele não cumprir o acordo, ele não sofre nenhuma consequência. A não ser pagar as horas extras, evidentemente. Né? Mas pagar as horas extras, apenas o adicional, porque a hora trabalhada não é hora extra. Né? Então, como que uma reforma muda a própria natureza bilateral do contrato e torna o contrato facultativo para uma das partes? Eu acho que aí que nós temos que insistir, talvez, até na inconstitucionalidade desse dispositivo. Bom, além disso, né, possibilidade de acordos extrajudiciais. Nós já vivemos a realidade das lides simuladas na Justiça do Trabalho. Né? Recebemos no Ministério Público denúncias frequentes sobre lides simuladas. Que já acontecem, vejam, dentro da Justiça do Trabalho, não é? Com a fiscalização dos juízes. Alguns juízes são mais atentos a isso, outros são menos atentos. Agora, imagine isso fora da Justiça do Trabalho, não é? Porque a reforma autoriza o acordo extrajudicial e esse acordo vai ser levado ao juízo para homologação. Não é? Mas se já é difícil para o juiz controlar a lide simulada em audiência, imagine então um acordo feito fora da audiência. Eu entendo que os juízes devem tomar o depoimento pessoal de todos os trabalhadores que fizerem acordo extrajudicial. Ele tem que ir, o juiz tem que perguntar onde foi contratado o advogado, se o advogado foi indicado pela empresa, onde foi celebrado. Ele tem que estar bem ciente dessa realidade. E aqui também cabe a intervenção do Ministério Público, se, né, especialmente os juízes constatarem essa tentativa de fraude, encaminhar para o Ministério Público para investigar. Né? Isso é uma questão bem séria, inclusive, do ponto de vista da corporação, da OAB. Eu espero que a ordem, né, ela fique muito atenta a essa possibilidade de duplo patrocínio, né, de advogados que estão ali celebrando acordo supostamente em favor do empregado, mas que, na verdade, estão atuando para a empresa, para dar essa quitação. Outro aspecto também problemático da reforma, os prêmios. Né? Aqui eu acho que nem tudo está perdido. Né? Artigo 457, parágrafo 2º, agora tem uma nova redação que diz o seguinte. As importâncias, ainda que habituais, pagas a título de ajuda de custo, auxílio alimentação, vedado seu pagamento em dinheiro, diárias para viagem, prêmios e abonos, não integram a remuneração do empregado. Não se incorporam contra trabalho e não constituem base de incidência de qualquer encargo trabalhista e previdenciário. Bom, por essa letra da lei, já dá para perceber que o objetivo aqui é reduzir a base de incidência das contribuições, né? Do Fundo de Garantia, do INSS, mas também vai junto, 13º, a base de incidência das horas extras. Só que, primeiro, essa reforma, né, esse dispositivo, ele é totalmente inconsistente com o próprio discurso que justificou as reformas, especialmente a reforma previdenciária. Né? Está se divulgando que há déficit na Previdência, e vem um dispositivo que tende a encolher a base de incidência da Previdência, encolher a massa salarial.
Então é incoerente. Bom, eu acredito que aqui tudo não está perdido, porque há um dispositivo que foi inserido nesse mesmo parágrafo, que diz o seguinte: consideram-se prêmios as liberalidades concedidas pelo empregador em forma de bens, serviços ou valor em dinheiro empregado ou grupo de empregados em razão de desempenho superior ao ordinariamente esperado no exercício das suas atividades. Bom, então, aqui tem que incidir de novo o contrato realidade, né? Se é um desempenho extraordinário, não pode ser uma parcela fixa paga todo mês. Mas, em vez de pagar por fora, eu acho que eles quiseram legalizar aqui ou por fora, né? Pagamento por fora vai ser por dentro agora, mas não resolve nada, porque não incide fundo de garantia, não incide previdência. Mas vejam, ora, isso até não precisava nem estar escrito, não é? Se é um prêmio, tem que haver uma causa que enseje o pagamento desse prêmio. Uma produtividade, uma meta que foi alcançada, uma bonificação extraordinária, porque a empresa teve lá uma lucratividade excepcional. Então, eu acredito que os juízes, ao examinar esse dispositivo para construir a jurisprudência, têm que verificar, né, de fato, se há relação de causa e efeito, e é o contrato e realidade. Agora, tem aqui alguns detalhes, porque a terminologia, né, inclui não só prêmios. Ajuda de custo. O que é ajuda de custo, exatamente? A ajuda de custo normalmente é quando o trabalhador viaja, vai pagar lá uma parcela para o hotel ou despesa de almoço. Mas agora qualquer ajuda de custo é possível, né? Pagar uma parcela fixa, mês a mês, ajuda de custo? Eu acredito que também não, né? Tem que haver essa ajuda de custo. Foi porque houve um custo atípico no contrato de trabalho. Senão é um mascaramento do salário. Bom, auxílio alimentação. Aqui me parece que não vai mudar muito já a jurisprudência atual, que entende que auxílio alimentação, né, se paga dentro do programa de alimentação do trabalhador ou na forma prevista na convenção coletiva, ele não tem natureza salarial. Diárias para viagem, também acredito que não muda, porque a jurisprudência já é tranquila, né, de que diária para viagem, caráter indenizatório e não inclui, né? Agora tem que ter a viagem, de fato, né? Não basta ser a rubrica, tem que ter a relação de causa e efeito. E aí tem uma expressão aqui, abônus, né? E abônus? Eu pergunto, qual a natureza jurídica do abono? O que é esse abono? Para o trabalhador, se você perguntar o que é abono, ele fala, o abono é um adiantamento de salário, né? Tem muitas empresas que têm até 15 dias de adiantamento, 10 dias de adiantamento, é o abono. Bom, mas isso não pode ser o que está aqui, porque se é adiantamento, é salário. Né? Então, talvez tenha que se ficar atento, né? Abonar, não sei, eu não tenho a resposta para isso. Não sei o que o legislador quis dizer com essa figura, né? Abono. Porque abono, na linguagem corriqueira do trabalhador, é o adiantamento de salário. Né? Pode ser que agora comece a se pagar esse abono todo mês. Eu não consigo entender o que o legislador pretendeu aqui, mas temos que ficar atento, né? Porque eu acho que o princípio é o mesmo. Se há um pagamento atípico, deve haver uma relação de causa e efeito entre o pagamento e a verba. E por último, para não me alongar demais e dar tempo também, né, dos debates, eu gostaria de falar sobre, que entra um pouco no processo, sobre o artigo 507-A, que é arbitragem, né? E esse aqui também é preocupante. Diz o seguinte: nos contratos individuais de trabalho, cuja remuneração seja superior a 2 vezes o limite máximo estabelecido para os benefícios do regime geral da Previdência Social, poderá ser pactuada a cláusula compromissória de arbitragem, desde que por iniciativa do empregado, ou mediante a sua concordância expressa nos termos previstos na Lei 9.307, a Lei de Arbitragem. Bom, isso aqui é um baque, né, no direito do trabalho, porque sempre se entendeu que as verbas trabalhistas são indisponíveis e a Lei 9.307 expressamente dizia que não cabe arbitragem para direitos indisponíveis. Mas agora vem esse dispositivo e permite arbitragem para quem ganha 2 tetos, que dá
10 mil e alguma coisa, se não me falha a memória. 11 mil e pouco, né? Porque é 5.590, alguma coisa assim. Então dá uns 11 mil reais. Né? Então veja que não é muita coisa. Né? Tem categorias inteiras que vão ser afetadas por esse dispositivo. Né? E eu pergunto, qual o trabalhador que vai chegar ao ser admitido, vai dizer, vou tomar a iniciativa de propor uma cláusula de arbitragem, né? Aqui fala, por iniciativa do empregado. Qual é o trabalhador que, por iniciativa própria, vai chegar para o patrão e dizer, não, vou fazer uma cláusula de arbitragem aqui, porque eu não confio na justiça do trabalho, eu prefiro arbitragem. Não é crível. Depois, mediante a sua concordância expressa. Bom, mais uma vez, contrato à realidade. Né? Isso aqui vai ser que nem aquela época do fundo de garantia do optante. Né? Poderá optar pelo fundo de garantia. Mas já vinha ali o contrato de trabalho, né? Primeira via, e anexo, termo de opção do fundo de garantia. Evidentemente que não. O sujeito vai ser admitido somente, quem ganha mais de 11 mil salário, somente, né? Bancos vão usar isso aqui com certeza. Né? Contratar gerentes, enfim. Então, arbitragem. Mas veja, o que, que vai constar? Vai constar dessa cláusula quem será o árbitro? Como é que vai? Isso que é a grande questão. Como é que vai se eleger o árbitro? Hã? Quem é que vai estabelecer o árbitro? Qual a forma de consenso entre patrão e empregado sobre a figura do árbitro? E vejo, mesmo antes dessa mudança, já recebi várias denúncias no Ministério Público de utilização de arbitragem, né? Essas câmaras arbitrais que foram criadas aí, que são, não tem qualquer controle do poder público, né? Diga-se de passagem, apenas o Ministério Público que fiscaliza. Nós inclusive fechamos algumas lá no Rio de Janeiro, né? Os árbitros, eles faziam até uma carteirinha de árbitro, assim, com o brasão da República, né? Fazia salas de arbitragem com a bandeira do Brasil, né? Para dar assim aquele caráter oficial para a arbitragem. É? E muitos trabalhadores iam lá, achavam que estavam num órgão do governo. É? Se duvidar, achavam até que estavam na Justiça do Trabalho, fazendo arbitragem. Então, acho que aqui também é importante, né, o papel de vocês, advogados, em verificar em que condições estão sendo feitas as arbitragens, quem são esses árbitros, né, e denunciar o Ministério Público. Nós vamos ter muito trabalho com isso aqui. É? Isso vai acontecer, com certeza. Mas eu acredito, né, que temos que defender aqui o contrato realidade. Né, dizer que, olha, se foi assinada a cláusula de arbitragem no mesmo momento do contrato de trabalho, há um vício de vontade. O trabalhador não manifestou livremente a vontade de aderir a essa arbitragem. Bom, em termos gerais, são esses os pontos que me preocupam, assim, como foi pedido na perspectiva do Ministério Público, né, porque eu acredito que são esses os pontos mais vulneráveis que vão permitir tentativas de evasão do direito do trabalho. Né? Essa reforma, ela tem esse sentido, ou seja, criar mecanismos para sair do direito do trabalho e, vejam, né, de alguma forma até voltar ao direito civil. Essa cláusula de arbitragem, qual que é o pressuposto dela? Não, o trabalhador que ganha mais de 11 mil reais, ele está em igualdade de condições com o empregador. Né? Há vários dispositivos que partem do pressuposto, que é totalmente contrário à história do direito do trabalho, de que a relação de trabalho é uma relação horizontal e não vertical, né? Em que o trabalhador vai exercer a sua autonomia de vontade, irrestritamente. E nós sabemos que não é assim, né? Mesmo um trabalhador que ganha 11 mil reais, ele vai trabalhar com o Bradesco. Ok, 11 mil salários, 11 mil reais é um bom salário, né, na realidade brasileira, em que 70% da população ganha dois salários mínimos. Mas não significa que o poder do empregador sobre o empregado deixou de desaparecer. Não, qual o poder que o Bradesco, que o Itaú, tem em relação ao trabalhador que ganha 11, 12, 15, 20, 30, 50 mil reais? Desaparece essa natureza vertical do contrato? Não desaparece. Não. Seria até, talvez, olha, uma pequena empresa, de um pequeno porte, né? Um trabalhador que ganha 15, 20 mil, ele é quase um sócio da empresa. Mas isso é uma realidade muito específica. Nós sabemos que isso aqui não vai ser aplicado para essas empresas, vai ser aplicado
para as grandes empresas. A TV Globo, né, que já é todo pejotizado. Qual o poder de barganha que um ator, né, recém-ingressado na carreira, que ganha 10, 15 mil reais, 20 mil, bom salário, mas ele vai ter poder de negociação com a TV Globo? Não vai. Então essa reforma ela veio para retornar as relações de trabalho ao direito civil, né, para tirar do caminho o direito de trabalho. Então eu acredito que nós, né, operadores, e que ainda acreditamos no direito de trabalho, temos que reagir e defender que os princípios do direito de trabalho devem ser preservados. Obrigado.